Sim, foi um jogo muito bem conseguido por parte da equipa da Académica. Em primeiro lugar, os meus parabéns aos meus jogadores, a todos eles. Quando digo todos eles, são os 29 que tenho no plantel. Os meus parabéns também ao staff técnico da Académica, porque penso que está a fazer um bom trabalho. Os meus parabéns à massa associativa, que nos apoia do princípio ao fim, e à direção da Académica. Ponto número um. Depois, julgo ao longo dos 90 minutos, fomos uma equipa muito sólida. Fomos uma equipa que controlou a boa equipa do Belenenses. Temos mérito naquilo que fizemos. Não foi obra do acaso. Ninguém nos dá nada, nem primeiras partes, nem segundas. Fomos nós que as conquistamos. Não foi oferecida. Fizemos dois golos, falhámos dois penaltis. Portanto, sim, o do Kaká e aquele do Pedro Nuno de bola corrida também é um penalti para mim. Portanto, aos 68 minutos podia ter ficado 3-0. Não era surpresa para ninguém. E penso que isso é obra da minha equipa, que acreditou sempre e que não se intimidou por jogar com uma equipa da Primeira Liga. É uma equipa, como eu disse, com qualidade. E neste momento aquilo que temos que fazer é descansar, pensar que passamos mais uma eliminatória e não ganhamos nada. Portanto, não vamos. E eu não quero que a minha equipa tenha uma mentalidade de equipa pequena, porque eliminou uma equipa grande e pensa já está tudo feito. Não, passamos apenas mais uma eliminatória. Seria igual se chegássemos com uma equipa de escalão inferior, e é assim que eles têm que pensar para serem mais fortes e prosseguirem nesta belíssima caminhada que estão a ter. Penso que os jogadores são extremamente inteligentes na forma como abordam os jogos, como interpretam os treinos. Como eu disse e vou repetir, eles sabem que nada terminou, estamos apenas em outubro, ainda há muito para percorrer na Liga, na Taça, portanto há muito que fazer. Portanto, e se pensarmos, por isso eu digo a mentalidade de clube pequenino, se pensarmos que já conseguimos alguma coisa de importante, estamos no mau caminho. Não conseguimos nada de importante, conseguimos eliminar uma equipa da Primeira Liga, porque era o jogo que estava marcado para a Taça de Portugal. Portanto, e penso que eliminamos com mérito, não com demérito, nem com nada oferecido, porque eu acho que ninguém oferece nada a ninguém. Pretendia estar na próxima eliminatória e neste momento vamos aguardar aquilo que o sorteio ditar. Portanto, e quem sair, a Académica irá abordar com a mesma alegria, com o mesmo sonho, e sonho com os olhos bem abertos, não a dormir, para podermos passar mais uma eliminatória. Mas ainda falta algum tempo e neste momento aquilo que temos que fazer é recuperar os jogadores deste jogo intenso. Temos já um jogo extremamente complicado em Viseu, portanto. O mais importante neste momento é que os jogadores descansem, vão para o pé das suas famílias, passem um dia agradável com elas e regressem na terça-feira com vontade de treinar. Foi uma boa exibição. Penso que na linha daquilo que tem vindo a acontecer nos últimos jogos, penso que foi uma boa exibição dos meus jogadores. Muito compacta e muito organizada. Portanto, acho que não houve um único lance onde a minha equipa tenha feito aquilo que eu detesto ver nas minhas equipas, que é pontapé para o ar, mesmo jogando com uma equipa de primeira liga, com uma equipa, repito, bem organizada, com um bom jogador e um bom treinador. Não é por termos vencido o Belenenses que vou mudar a minha opinião sobre esta equipa do Belenenses. Penso que valorizou muito a vitória da minha equipa, mas a minha equipa está realmente de parabéns, todos eles. Não só os que jogaram, nem os que entraram, mas todo o grupo, porque os que também não jogam obrigam os que estão a jogar a trabalharem nos limites para poderem manter o seu lugar e poderem dar o contributo à equipa da Académica.